E aí, galera, beleza? Eu sou o Et, mais uma vez quero agradecer sua presença e dessa vez quero comentar com vocês sobre um novo game de sobrevivência que está chegando agora no primeiro semestre de 2021, ok? Chama-se Parallaxis, um game que está sendo desenvolvido na Austrália, tá? Por 7 pessoas, um jogo que teve início aí dia 9/10/2018 e que tem bastante potencial. Então gostaria que você comentasse aí deixasse aí, né, sua opinião nos comentários e isso daí ajuda bastante. Inclusive eu vou deixar também um link, né, para quem quiser acompanhar mais sobre esse jogo aqui e inclusive para aqueles que tenham interesse, né, se porventura quiser fazer aí a pré-ordem. O jogo está custando 25 dólares. Lembrando um detalhe muito importante, eu não tenho nada a ver com o game, tá? Não tenho parceria, não tenho nada. Apenas é uma maneira também de ressaltar, né, essa questão aí, para se porventura você quiser comprar, aí fica a seu critério, ok? Mas vou deixar aí na descrição aí, eu acho que a gente também tem que fazer a nossa parte, né, apoiar a galera que tenta sempre trazer novidades, enfim, e esse é o caso, certo? O jogo também vai ter um esquema de moedas, né, dentro do próprio game chamado Paragons, né? E essa moeda, você tanto vai ganhar de alguma maneira dentro do game, como você pode comprar com dinheiro real. E para que vai servir essas moedas? Vai servir para, por exemplo, você comprar skin para suas armas e também para suas naves espaciais. Sim, galera, sim, eu sei, é meio estranho, né? Pô, nave espacial, mano. Num jogo de sobrevivência, enfim, eu ainda não entendi ao certo como tudo isso vai se encaixar. Mas o game vai ter o modo single player e também um multiplayer, né, mano? Por enquanto, o único material que eu consegui para mostrar pra vocês é esse trailer aí. E eu vou ficar atento a qualquer novidade. Eu já mandei e-mail pros devs também para ver se eles me respondem algumas questões. Mas por enquanto foi o que eu consegui trazer para vocês, galera, certo? Então, outro detalhe importante: se porventura você fizer a pré-ordem do jogo, você será recebido todas as suas informações, inclusive o acesso para o jogo, o key e tudo mais, tudo através de e-mails, tá, mano? Então, é meio parecido com Dead Matter, né? Então eu fiz isso, eu falo isso porque eu fiz a compra lá e recebi aqui por e-mail, ou instruções e tudo por e-mail, ok? Mas basicamente é isso, galera. Um novo jogo aí que está por vir. Está ainda também no modo alfa, tá? Vai chegar em alfa, né? Então, ou seja, um game que provavelmente vai vir com bastante falhas, né? Bugs, enfim, como qualquer um outro, até porque tá na versão alfa, né? Está prometido aí pro início desse ano aqui, né? Primeiro trimestre. Agora vamos ver se vai acontecer mesmo, né? Com essa pandemia que ocorreu aí também, e aí ainda está ocorrendo, talvez gere atrasos aí. Certo, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado das novidades. Qualquer coisa, qualquer dúvida, deixe nos comentários, que assim que possível eu vou trazer mais informações sobre esse game aqui. Valeu? Brigadão. Eu sou o Et, e até a próxima.